Um pedacinho do que vai acontecer. Essa música era o seguinte: essa música, eu tinha um problema com essa música terrível, porque todas as vezes que eu tocava essa música, era uma confusão na minha corda, que Deus nos acorde. Sem sombra de dúvida, eu fui um dos maiores incentivadores do boxe brasileiro. E essa música era esse negócio aí, sabe? Eu não tinha culpa, a música linda tem uma fuché, mas os caras iam pra minha corda treinar. E daí saiu. Saiu quem? Acelino Popó, campeão. Saiu Robson Conceição. Todo mundo saiu da corda nessa música. Canto de Aledé, vai! Que bloco é esse? Nega que vem desse ché. Eu traço a massa. Rapaz, essa é antiga, essa deve ter sido lá quando, Aninha, essa música foi, lá em 80 e... Foi quando essa do...